Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Mateus, capítulo 10, versículo 34 até o capítulo 11, versículo 1. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: não penseis que vim trazer paz à terra. Não vim trazer paz, mas sim a espada. De fato, vim separar o filho de seu pai, a filha de sua mãe, a nora de sua sogra. E os inimigos do homem serão seus próprios familiares. Quem ama seu pai e sua mãe mais do que a mim, não é digno de mim. Quem ama seu filho e sua filha mais do que a mim, não é digno de mim. Quem não toma sua cruz e não me segue, não é digno de mim. Quem procura conservar a sua vida vai perdê-la, e quem perde a sua vida por causa de mim vai encontrá-la. Quem vos recebe, a mim recebe. Quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Quem recebe um profeta por ser profeta, receberá a recompensa de profeta. Quem recebe um justo por ser justo, receberá a recompensa de justo. Quem der, ainda que seja apenas um copo d'água fresca a um destes pequeninos, por ser meu discípulo, em verdade vos digo, não perderá a sua recompensa. Quando Jesus acabou de dar essas instruções aos 12 discípulos, partiu daí a fim de ensinar e pregar nas cidades deles. Este texto do Evangelho me impressiona muito, porque envolve toda a nossa vida. Nós não podemos ter como se fossem prateleiras ou gavetas separadas. Aqui é o meu trabalho, aqui é o meu relacionamento com as pessoas, ali é a minha prática religiosa, aí é a oração. Todas essas coisas estão profundamente ligadas. Tudo que eu fizer aos irmãos, mesmo que seja dar um copo d'água, nada disso fica esquecido. Quem vos ouve a mim ouve, quem vos recebe a mim recebe. A palavra da igreja tem esse respaldo profundo de que o Senhor acompanha, confirma aquilo que se diz em seu nome. Que beleza saber que Deus nos envolve na sua salvação e na sua graça de uma forma completa. Ninguém pode ficar de fora. Ninguém pode se excluir. E nenhuma situação humana pode ficar de fora dessa realidade do amor que Deus tem por todos nós. É palavra de vida eterna.